veio para São Caetano porque era um local conveniente de proximidade de São Paulo. Os alunos, eles têm aula nos laboratórios equipados, modernos. Nossa ideia é de que todos os profissionais formados na Mauá contenham elementos, tanto do design, como da engenharia, como da administração. Desde o primeiro momento que eu pisei aqui na faculdade, falei, é aqui que eu quero estudar.